Pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Juana Labres, sejam bem-vindos nessa live muito importante que nós vamos falar um pouquinho sobre os idosos que apresentaram, que estão sendo cuidados com uma demência, diagnosticados com Alzheimer. A nossa convidada de hoje é a Luziane, que já chegou, por sinal. Ela tem essa experiência, é fisioterapeuta, e o canal dela é novo, parece que foi agora, em janeiro desse ano. E nós estamos com um potencial à vista, uma pessoa que está sendo iluminada, está falando de algo tão importante, ajudando tantas e tantas e tantas pessoas. E eu vou mandar o convite aqui para ela. As outras pessoas que realmente precisam estar aqui assistindo esse momento, essa troca. Opa, minha câmera tá virada. Olha, eu descobri um Boa segredo. noite. Eu descobri um segredo. Diga. Lá em configurações, você coloca assim, abrir sempre com a câmera frontal. Nunca Ai, mais vai acontecer isso. bom Porque, saber. Ótimo, aprendi. olha, acontecia Obrigada direto pela dica. comigo. Acontecia direto comigo. E às vezes eu estava na mesa do meu computador e aparecia ali, né? Aquela minha bagunça toda, né? E aí eu falei, não, um jeito, não é possível. Aí eu fui lá em configurações, mexi, mexi, mexi e descobri. Tá bom. Ótimo, Tá já vou ótimo. fazer isso. Olha, Tudo bem, Lu? primeiramente. Que alegria estar aqui com você. Muito obrigada por esse convite. Me senti muito honrada, muito feliz com o convite. E eu mais ainda por você ter aceito. A gente foi aqui, puxou ali, não sei o quê. Que mulher ocupada, gente! Que maravilha! Ai, Mas menina, sempre disponível. os meus dias têm sido tensos e intensos, mas eu tento, na medida do possível, atender um pouquinho cada um, porque realmente é isso que você estava dizendo antes que eu entrasse aqui com você, né? As demandas de necessidade do idoso têm crescido demais. Então, tem sido cada vez mais intenso, as necessidades das famílias estão cada vez maiores. E saber que o meu trabalho tem feito essa diferença, tem conseguido trazer essa leveza maior às famílias, eu sempre falo que existe uma diferença entre ser fácil e ser leve. Porque cuidar de idoso não vai ser fácil nunca, né? Então, Pois é, é ilusão eu vir aqui numa live, eu estar ali no meu Instagram e dizer, não, faz isso que é fácil, faz isso que funciona. E não é assim, né? não. Então, eu busco trazer o máximo que eu posso de vida real, daquilo que de fato é a realidade dura, de só quem cuida sabe o quão dura é essa realidade, mas quem sabe com um pouquinho da experiência que eu tenho aí de 19 anos cuidando de idoso, pode se tornar um pouco mais leve, né? Então, essa é a minha missão, tentar deixar um pouquinho mais leve a missão das famílias, dos cuidadores em geral. Verdade, verdade. Pois é, Neuza está aqui presente, ela é uma das ADMs do grupo do Alzheimer que nós temos no WhatsApp, mais de 300 pessoas. Eu vou pedir para ela, ó, manda o link para lá para o pessoal vir, quem não conhece o trabalho da Ah, Luziane, ótimo! para vir para a live. Entrar na live. Pessoal, pode clicar aqui nesse aviãozinho que tem do lado aqui, né, no canto inferior direito do vídeo e encaminhar a live aí. Se você conhece alguém que cuida de idoso, que tem o idoso em casa, encaminha essa live, porque vai ser bem rico o conteúdo, vai ajudar bastante. Com certeza. O que que acontece? Eu queria que você se apresentasse para o meu público, depois eu me apresento para o seu e a Para gente o meu, começa ótimo. essa Tá, live eu não. me chamo. Desculpa, essa live não vai dar para a gente falar de tudo, dos cuidados do idosos, mas vamos tentar direcionar. E quem tiver pergunta, gente, eu tenho uma sugestão. Nós temos um balãozinho com ponto de interrogação aqui, porque o chat ele é muito rápido.
E aí, esse balãozinho com pontinho de interrogação, quem tiver alguma pergunta sobre o tema, coloca lá que a gente tenta responder vocês, tá bom? Vamos aguardar Ótimo. as informações enquanto eu bebo uma água, Vamos lá. que eu sou do Rio, né? Você é carioca. Carioca. Calor aí. Nossa. Mas aqui onde eu estou também está muito quente. Eu me chamo Luziane, eu sou fisioterapeuta há 19 anos. E desde que eu me formei, eu me especializei em saúde do idoso. Eu fiz uma pós-graduação em gerontologia. E Também. desde então eu trabalho atendendo os idosos, mas eu fui percebendo que ao atender os idosos, a necessidade de cuidar das famílias era tão grande quanto dos idosos, ou talvez maior. Cuidar de quem cuida tornou-se uma necessidade maior do que cuidar do próprio idoso. Então a família me levava para fazer a fisioterapia do idoso, porque tinha uma fratura na perna, porque tinha uma história não sei do quê. Mas quando eu me deparava ali naquele ambiente familiar e eu ia percebendo as realidades da família, eu fui entendendo que cuidar daquela família faria com que eu cuidasse melhor do idoso. Então eu não estava encontrando muito sentido em ali fazer só aquela fisioterapia do idoso, virar as costas e ir embora. Mas sabendo da demanda emocional que aquela família estava mediante a realidade que aquele idoso apresentava. Então eu comecei a estudar também os cuidados com os cuidadores para que eu pudesse fazer esse trabalho mais completo. E aí, eu criei um curso de cuidadores de idosos presencial aqui na cidade onde eu moro, mas nós fomos interrompidos pela pandemia. Várias turmas se formaram comigo nesse curso, e era um curso bem interessante porque tínhamos outros profissionais da área da saúde envolvidos, porque cuidar do idoso é um cuidado multidimensional, né? Mas fomos interrompidos pela pandemia e foi quando eu percebi, né? Foi, deu esse start, eu falei, bom, mas eu posso atender um número maior de cuidadores e de idosos pelas redes sociais. E somente esse ano, né, em janeiro de 2023, eu criei esse perfil. E de fato, eu vi que era mesmo a vontade de Deus que isso acontecesse, porque o perfil tem crescido muito, as necessidades das famílias têm sido atendidas. E aí eu realizo hoje esse trabalho que era presencial, eu realizo ele hoje de forma virtual, alcançando um número muito maior de pessoas pelo Brasil e pelo mundo. Correto, correto. O nosso perfil com relação a isso é bem semelhante, porque eu vou dizer para vocês que eu sou psicoterapeuta, minha formação é psicologia. E com a pandemia a gente para tudo, né? E vê a oportunidade online de continuar atendendo e trabalhando. E durante o período de 9 anos, eu tive a oportunidade de cuidar da minha mãe, que teve o diagnóstico de Alzheimer. Então, a minha experiência, basicamente, no cuidado com ela, foi durante 2010 até 2019, quando ela foi chamada e foi curada nesse chamado. Eu penso assim, pela minha fé. E aí, o que que aconteceu? 2019, caraca, e agora? 2020 entrou a pandemia e eu resolvi também fazer a pós em gerontologia. Por quê? Porque eu comecei a perceber a demanda de que a maioria que cuida de idosos, uma boa parte, está entrando nessa fase também da terceira idade. E por 2050, nós vamos duplicar, triplicar o número de idosos aqui no Brasil. Não vou nem falar em números que o pessoal vai se assustar, mas. Hoje são 30 milhões de idosos no Brasil, segundo o censo de 2022. Já está em 30, né? Eu estava 30 milhões. desatualizada. Pois 30 é. milhões. Então, o que acontece? Acontece que durante esse período, principalmente os últimos 5 anos, que foram os anos mais dedicados a cuidar de alguém que estava com a memória bem danificada, com aqueles sintomas todos que nós conhecemos, a maioria que está aqui presente sabe disso, eu não me cuidei. Esqueci de mim.
Literalmente, esqueci de mim. E aí? Sim. Aí ela faleceu e eu fui cuidar de mim. E ano passado eu tive uma surpresa na minha saúde que me afastou durante um ano, sem trabalhar, sem poder, porque eu não tinha condições de estar atendendo se eu não estava bem de saúde. Mas eu já comecei a falar naquela época do cuidar de quem cuida. Esse é o título do meu canal, basicamente isso. Oi, tudo bem, Rebeca? Seja bem-vinda. Então, o que que acontece? Eu tive duas experiências. A Rebeca é linda, né? É Está um escutando? anjo. Eu tive duas experiências na pele. Cuidar de alguém Sim. com Alzheimer e não me cuidar e ter que focar esse cuidado para mim para poder continuar a cuidar de quem cuida, que é justamente Sim, o que você está fazendo. Por isso que quando isso. eu vi a sua live com a Rebeca, eu fui atrás de você. Eu falei, eu tenho que trazê-la para o canal para ela falar também dos cuidados com idosos e, paralelo, fazer alguns alertas, que a gente precisa realmente entender essa situação toda como um todo. E olha, eu Sim. falo muito, tá? É melhor você me parar, se daqui a pouco você está fazendo a live comigo. Então, a respeito disso, né, da gente cuidar do idoso, mas entendendo que a gente tem que ser cuidado, é um exercício de aprendizagem. Porque pela nossa natureza, nós vamos cuidar de alguém e nos descuidar. A nossa natureza vai nos conduzindo para isso, né? Enquanto eu estou cuidando do outro, eu não cuido de mim. Porque parece que minha capacidade de atenção está totalmente voltada só naquele ato de cuidar. E é exatamente isso que você disse, né? Você precisou parar para se cuidar porque você não estava bem. Ninguém é capaz de cuidar se não está bem. Só que nós temos dificuldades em perceber essa nossa limitação. Muitas vezes é difícil nós aceitarmos, por quê? Porque a gente associa com incapacidade. Não, eu não estou sendo capaz. E, na verdade, não se trata de ser incapaz, se trata apenas de ser gente. E gente tem limite. Mas nós não conhecemos o nosso limite, não reconhecemos até onde podemos e somos capazes e vamos ultrapassando isso, né? E aí é onde entra o adoecimento de quem cuida. É às vezes essa falta de reconhecer o limite, ou é um excesso, talvez, de que tem que ser do meu jeito, só eu que sei cuidar, se não for eu, não vai acontecer, se não for do meu jeito, não vai dar certo. E aí os cuidadores se fecham apenas em si mesmo. Né? Claro, a gente sabe da realidade que existem famílias que não têm com quem dividir o cuidado. Não. Existem pessoas, existem filhos únicos, existem filhos onde os irmãos estão em outras cidades, existem filhos onde os... Exatamente. Existem filhos onde os irmãos têm realidades tão duras de vida. Eu atendia hoje uma família que é essa realidade. São duas filhas, mas uma, além de ter um filho especial, ficou viúva. E aí a outra cuida sozinha da mãe, mas como que essa outra vai deixar o filho especial que é sozinha para cuidar da mãe também? Então, existem realidades que de fato impede os irmãos de ajudarem. E existe a escolha do irmão de não querer cuidar. E a gente tem que respeitar essa escolha, porque ninguém é obrigado, né? Então, se o outro não quer, ok. E aí vai pesar mais para aquele? Vai pesar. Isso é muito duro. Isso é muito difícil. Mas a gente precisa começar a entender que o cuidado precisa ter limite. Quando a gente entende que até para cuidar eu tenho limite, eu consigo administrar um pouco melhor o cuidado. Porque eu vou deixando de cobrar de mim o que eu não posso e que eu não devo fazer. O que eu não posso e que eu não devo. Porque nem tudo eu devo. E nem tudo eu posso. Só que a ânsia de querer o melhor, o desejo de querer o melhor, muitas vezes tira essa capacidade de nós de entendermos isso. Então eu quero tudo, eu acho que eu posso tudo, eu vou fazendo tudo. E isso vai deixando o cuidador extremamente louco.
Então, o que que é o primeiro ponto que o cuidador precisa entender para ele aprender a ter esse domínio do cuidado? Que sempre é essa expressão que eu uso. Eu preciso ter domínio do cuidado. Não é o cuidado que me domina. E a gente faz o contrário. Eu me vejo dominada pelas demandas do cuidado. Eu me vejo atolada nas demandas do cuidado. Eu me vejo sufocada. E quando eu converso com os cuidadores e eu falo, como que você se sente? Me sinto aprisionada, me sinto afogada, me sinto sufocada, me sinto... São os piores sentimentos, as piores sensações de aprisionamento. Mas porque você está deixando o cuidado te dominar. Então, quando eu conheço a realidade, eu domino essa realidade. E isso é a chave de um cuidado de sucesso. Eu dominar o cuidado e não o cuidado me dominar. Mas aí está. Como fazer isso? Qual o caminho? Esse é o ponto. Esse é o segredo. Eu preciso descobrir qual é o caminho para eu ter domínio do cuidado e não o cuidado me dominar. Então, a gente vai direcionar nosso assunto aqui nesse segredo, nesse caminho aqui. Até porque, né? Esse caminho, ele é diferente para pessoa a pessoa. Porque são realidades diferentes. Totalmente. Totalmente. Faixas, gêneros, estado, financeiro. Quer dizer, são situações... Relacionamento. Como eu me relacionei com esse pai para eu precisar cuidar dele hoje? Que pai ele foi para mim? Que mãe essa mulher foi para mim para eu hoje conseguir cuidar dela? Então, sim, porque existe aquelas situações que eu já ouvi como profissional, mas eu não sou obrigada a cuidar do meu pai, da minha mãe, ou de fulano, ou de ciclano, porque eles me maltratavam, eles não gostavam de mim, não sei o quê, e agora eu vou cuidar, vou largar minha vida e etc. Mas a questão não é essa. A questão não é você retribuir da mesma maneira. A questão é você... Tirar essa chave não é fácil. Não. É olhar para dentro de si e decidir, eu tenho condições de cuidar? Se eu tenho, ok. Se eu não tenho, vê uma segunda opção, porque existem opções. Claro, existe. Claro, sempre existe. Existe, sabe? Porque sim. Se você cuida de alguém, como dizer, obrigada, sem aquela empatia, sem a compaixão, vamos usar melhor essa palavra, né? Nesse momento, vai ser pesado, vai ser cansativo, muito, vai ser muito. Não aguento mais, é chato. Adoece, o caminho de adoecimento é esse. Adoece. Agora, exatamente. Quando você cuida por opção, porque existe aquele sentimento, eu escolhi cuidar, porque quando você tem um cuidador, vamos generalizar aqui, quando você contrata um cuidador, o cuidador ele pode ir embora na hora que ele quiser. Ele vai. Nós que cuidamos, tivemos essa opção de ficar e de cuidar, a gente não pode ir embora. A nossa missão termina, a nossa missão termina quando acontece o óbito. Então, acabou. Quando a pessoa se vai. Quando se vai. Exatamente. Então, e aí? E aí? O que que acontece? Você tem opções. Então, como entender? Vamos pensar um pouquinho, então, assim, qual seria esse caminho, né, para eu ter domínio do cuidado e o cuidado não me dominar? Primeiro ponto, nós vamos falar aqui de alguns pontos. O primeiro que eu quero deixar bem claro para você: conheça essa doença, estude essa enfermidade que o idoso que você cuida tem. Ele tem um Alzheimer? Ele sofreu um AVC? Ele tem um Parkinson? Ele sofreu uma fratura de fêmur? Qual é a condição clínica dele? Qual é o diagnóstico? Então, com esse diagnóstico em mãos, estude, busque informação sobre isso. Porque a informação, ela vira uma chave de segredo na nossa cabeça. Então, quando eu sei a doença, eu vou entender o porquê daquele comportamento.
Eu vou entender o que leva o idoso a agir dessa forma, a fazer isso, a não fazer aquilo, a ser assim ou ser assado. Então, primeiro ponto, conheça. Se aqui nós estamos falando de Alzheimer, é o objetivo dessa live, então, você sabe o que é o Alzheimer? Você entende quais são as fases da doença? Você sabe por que que ele fala sem parar a mesma coisa mil vezes? Você sabe por que que ele se lembra com tanto detalhes lá do passado e não lembra se almoçou? Você sabe por que que ele tem resistência em tomar banho? Você sabe por que que ele não aceita a fralda? Você sabe quais são as dificuldades de sono? Ou seja, tudo tem uma explicação. E quando eu conheço, é mais fácil lidar. Por quê? Porque eu paro de julgar. Uma das coisas que pesa o cuidado é quando eu julgo o comportamento desse idoso. Está fazendo de propósito. Está fazendo isso para me pirraçar. Está fazendo isso porque é comigo. Por que que com você ele tem umas manifestações que com as outras pessoas não tem? Você já buscou saber isso? Para você dizer que é de propósito? Quando a gente vai julgando o comportamento do idoso, a gente vai trazendo uma carga pesada sobre nós, sobre o idoso e sobre o cuidado que não existe. Mas eu crio isso por falta de informação. Então a gente precisa estudar a doença. Tudo tem uma explicação, quase tudo, né? O Alzheimer ainda não se explica tudo, ainda existem muitos pontos a serem estudados e estão sendo estudados, mas na maioria das coisas que eles fazem, a gente tem uma explicação. Olha, quando ele não quer tomar banho, um dos motivos de não querer tomar banho pode ser esse, esse, esse. Olha, a dificuldade para dormir pode ser essa, essa e essa. Quando ele fica pedindo para ir embora para casa, o que, que pode ser? Ah, quando está pedindo para ir embora para casa é por causa disso, disso, disso. Eu posso fazer assim, assim, assim. Ah, quando ele fica falando de que quer ir na casa da mãe dela, que a mãe dela veio aqui, que tá aí, faz 45 anos que a mãe dela morreu, e ela fala da mãe dela. Mas peraí, então é por causa disso que ela fala? Ah, entendi. Então eu posso fazer assim que funciona? Ah, entendi. Olha a leveza da situação. Agora, quando eu vivo tudo isso e não sei por quê, eu vou jogando um fardo em cima da doença, em cima da pessoa, em cima de mim. Eu culpo os médicos que não tratam, eu culpo os remédios que não funcionam. Ou seja, eu crio um caos que é desnecessário. Porque se eu entender a doença, eu vou saber por que tudo isso está acontecendo. Então, o primeiro ponto para que você tenha domínio do cuidado: conheça a doença, entenda a doença, busque se informar. O que existe explicação, você tem que encontrar essa explicação. Você vai encontrar a explicação para tudo? Não vai. Tem coisa que a gente não sabe explicar. Mas, por exemplo, tem idosos com Alzheimer que ficam muito agitados no fim do dia, que é a síndrome pôr do sol. Existem possibilidades, olha, pode ser por isso, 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 isso. Nossa, quantas possibilidades tem para eu tentar resolver e melhorar esse comportamento. Mas se eu não entendo a doença, a hora que vai chegando o fim do dia, eu já vou entrando em desespero, porque eu já sei que a minha mãe vai ficar agitada e o meu desespero agita ela. Então, quando eu sei que isso vai acontecer, eu posso tomar medidas preventivas para eu passar tranquilidade para ela, e passando tranquilidade para ela, eu me tranquilizo. Olha que chave que vira na sua cabeça quando você conhece a doença. Até porque a síndrome do pôr do sol não são todos que apresentam. Não. É, nem todos os sintomas todos apresentam. Então, por exemplo, falar de pessoas falecidas, nem todos têm isso. A dificuldade com banho também não é com todos. Então, nem todos os idosos têm todos os sintomas. Então, pode ser que a minha avó tenha dificuldade com banho e tenha síndrome pôr do sol, mas ela nunca falou de pessoas falecidas. E pode ser que a sua mãe falava muito de pessoas falecidas, mas nunca ficou agitada no fim do dia. E tá tudo bem, porque a doença vai variar de pessoa para pessoa, né? Minha experiência, minha mãe amava tomar banho. Ela curtia tomar banho. Raridade. Isso é raridade. Ela gostava. Ela gostava do banho, ela já ia. E não era banho de 10 minutos, não, hein?
Não era banho de 10 minutos. E era um banho. Tenho certeza que se a gente perguntar para as pessoas que estão aqui, escrevem no comentário para nós, como que é a realidade do banho aí nesse idoso que você cuida? Vamos ver o que, que as pessoas vão dizer, porque a grande maioria tem muita dificuldade com o momento do banho. Muitas pessoas, mas não é a realidade de todos. A alimentação não tinha problema? Não. Não, não, não. Ela comia tudo que colocava no prato dela e ainda ficava de olho no meu corpo. Olha! Ainda ficava que legal. De olho. A minha situação maior era no entardecer e quero ir para casa da minha mãe. Que eu minha tinha que ser... isso. Eu tinha que ser muito criativo. Muito olha criativo. Lá, banho de criativo. Existe. É. E tem que ter criatividade. Criatividade. Criatividade para tirar o foco daquele momento. E vamos sim, vamos embora. Vem cá, mas eu tenho que fazer uma coisa antes. Tem que deixar a cozinha arrumada. A gente não pode ir embora assim com a louça, não sei o quê. Você me ajuda, vem aqui, pereré, pereré. Olha, não te dei sobremesa. Vamos pegar uma... E aí. Tá na hora de dormir. Vamos amanhã, porque já está escuro. Ou o pneu está... Vamos ligar. É pra isso pessoa. Mesmo. E vamos lá fazer. E teve uma vez que ela falou assim: vem cá, você não conserta esse pneu, não? Ela lembrou. Eu tive que trocar. É que eu consertei de novo. Tive que trocar, desculpa, mas tudo bem. E ser criativo. Mas então essa é a primeira chave. Eu ter domínio do cuidado. Uhum. Então, eu só vou ter domínio do cuidado quando eu estudar a doença, quando eu entender a doença. E aí eu quero deixar bem, bem explícito que se você entrar no meu perfil do Instagram, você vai entender muito da doença. Muito. Tem post lá ensinando N's e N's coisas sobre a doença. Então, realmente, esse é o primeiro ponto. Segundo ponto que é necessário para cuidar de um idoso com Alzheimer. Eu preciso entender que eu não vou resolver os problemas dessa pessoa. Quando você aceitar isso, vai ser uma libertação na sua vida, vai ser uma leveza que você vai ter para cuidar e as coisas vão ficar mais leves. Porque existirão situações que você não vai ter domínio sobre elas. Existirão situações que você não vai conseguir. Então, o banho, por exemplo, é uma situação que eu não vou conseguir todo dia. E tudo bem. Comer o tanto que eu gostaria que ele come, eu não vou conseguir dar o alimento do jeito que eu gostaria. E tudo bem. Eu não vou conseguir acalmar na síndrome pôr do sol todos os dias. Vai ter dia que vai ter muito difícil. E tudo bem. Então, saber que você não vai resolver todos os problemas todo dia vai tirar de você um peso que talvez você coloca sobre si mesmo e que não pode existir. Não precisa existir. Então esse é o segundo ponto. Eu não vou dar conta de tudo. Aceitar isso não é cruzar os braços e falar, então não vou cuidar. Não é negligenciar o cuidado. Gente, se você já tentou todas as estratégias e não funcionou, não é porque você não deu conta. É o limite da doença. E eu preciso entender que tem limite que a doença me coloca, que eu tenho que parar, porque é limite. E diante de um limite, eu não posso avançar. Só que o cuidador enlouquece, adoece e deixa o idoso muito mais estressado quando ele quer ultrapassar o limite que a doença coloca. Então, a gente vai aprender estratégias. Eu ensino para você diversas estratégias que vão funcionar em alguns momentos e em outros não. E quando eu fiz a estratégia e não funcionou, ok, eu preciso entender que vai ter dia que não vai tomar banho e tudo bem. Vai ter dia que não vai escovar o dente e tudo bem. Vai ter dia que não vai beber o tanto de água que precisa e tá tudo bem. Porque é o limite que a doença coloca. Eu vou parar de cobrar de mim o que eu não sou capaz de fazer.
Então, isso é muito importante. É muito importante. Esse é o segundo ponto. Isso vai trazer leveza no dia a dia de quem cuida de um idoso com Alzheimer. Vai trazer uma leveza, assim, muito grande, muito grande. Então, é bem importante a gente ter essa consciência, conhecer a doença, entender que eu não vou resolver todos os problemas. Você cuidou da sua mãe. Quantas coisas ficaram sem ser feitas que você gostaria de ter feito? Foram poucas ou muitas? Não, foram poucas. Foram Mas poucas. existiu. Existiram, lógico que existiram. Tinha aquele dia que ela não conseguia Você dormir e eu tive que ficar do lado dela a noite toda até ela pegar no sono. Teve aquele existiu. dia que Exatamente. ela se recusou a fazer alguma coisa porque não entendia o que que era, não tinha essa compreensão. E eu fui aprendendo a lidar com isso no dia a dia. Ah, isso deu certo, vamos fazer de novo. Não, aquilo não deu certo, ela ficou mais agitada. Então, não deu certo, não deu certo. Porque Isso, é isso aí. Porque a deu certo. doença limita a gente. E outra coisa, o que não deu certo hoje pode dar certo amanhã. Porque eles não têm um padrão definido de comportamento. Eu tenho uma pergunta aqui do Adriano. Quando puder responder, me fala que eu coloco Pode aqui falar. para a gente. Posso? Pode perguntar. Claro, claro. Adriana quer saber como agir quando o idoso somente fala e lembra de pessoas que já faleceram, recentes ou não. Entra sempre na vibe que o idoso está. Então, se ele disser, o meu pai veio aqui hoje, conversou disso, me pediu aquilo, é mesmo? Que horas que ele veio aqui? Ah, que legal! E como é que ele tá? Ele tá bem? O que que ele tá fazendo? Por onde ele anda? Nossa, que tempo que eu não vejo o vô! Ai, que bom que ele veio aqui. O senhor ficou feliz com a visita dele? Ai, que ótimo! Fala pra ele voltar uma hora que eu estiver aqui, que eu vou fazer um café para nós. Então, entra na onda do idoso. Então, aí eu respondendo essa pergunta do Adriano, eu já entro no terceiro ponto, que é básico para quem cuida de um idoso com Alzheimer. Não confronta esse idoso. Não traga esse idoso para a realidade. Não tente provar para ele que isso não existe, que isso não é assim. Não bata de frente. Isso é básico, isso é básico. Eu estou trazendo aqui como terceiro ponto, mas ele talvez poderia ser o primeiro. Tudo que esse idoso disser, fizer, ok. Luziane, mas ele está falando uma coisa absurda, que eu roubei o dinheiro dele. Não entre em confronto. Acontece? Aconteceu também. Não Aconteceu também. Aconteceu entra. a menina que trabalhava aqui em casa chegou com a bolsa, foi cometeu o erro de entrar com a bolsa e não largar no sofá para ir cumprimentar. Pegou a bolsa, abriu e falou: "Cadê meu dinheiro?" Foi literalmente revistada. Nossa. Pegou o dinheiro que ela tinha na bolsa, pegou, botou no bolso assim e largou a bolsa, que o Achando que era dinheiro dela. era o dela. Tudo bem. Na hora que ela foi tomar banho, tirei o vestido, peguei o dinheiro e devolvi. Pronto. Acabou. Não bateu Não, de frente, está resolvido. exatamente. Não vai Resolvi. adiantar confrontar e querer trocar a bolsa dela, dinheiro dela, para com isso, que vergonha. Gente, não se trata de vergonha, uma pessoa que está doente, ela faz falsas interpretações da realidade. O cérebro dela não está mais funcionando como antes. Então, não vai adiantar você confrontar, não vai adiantar você querer provar para essa pessoa. Então, por exemplo, o que aconteceu comigo há um tempo atrás, né? Eu fui atender um paciente e aí ele me acusou de ter roubado o cartão de crédito dele. Eu orientei a filha, falei: fala que você pegou o cartão e você esqueceu de devolver. Ela: mas é um absurdo, você não pegou. Eu falei: fala, fala que você pegou o cartão. Eu não vou mentir, Pi. Eu não posso falar mentira, gente. Não se trata de mentira. Você só está entrando no mundo dessa pessoa. E aí a filha fez isso. Não, pai, foi eu que peguei seu cartão, que eu precisei comprar um negócio ali e eu já vou devolver para o senhor. Eu esqueci dentro do carro. Pronto, gente, acalmou na hora.
Eu falei, olha, o senhor desculpa, eu achei que ela tivesse devolvido o cartão dela, o cartão do senhor. Eu fui com ela lá comprar, eu vi que ela pegou o cartão do senhor. Então, eu confirmei aquela cena. Eu vi que ela pegou o cartão do senhor, eu fui lá com ela, mas realmente eu pensei que ela tivesse tirado o cartão do carro e o cartão ficou no carro. Então, senhor, desculpa, viu? Mas ela já vai pegar. Mas vamos acabar aqui a fisioterapia do senhor e depois a gente. Aí, interti ele com o exercício, mudei o foco de atenção, resolvemos o problema do cartão. Ele voltou no assunto, claro que voltou, porque ele não lembrava que a gente já tinha resolvido o problema. Quando ele voltou, mas você pegou meu cartão. Voltamos a fazer a mesma resposta de novo. Isso foi 5 vezes. Então, não é que não funcionou a estratégia. Ele não lembra que você já deu a resposta. Então, você diga de novo. Nossa, pai, eu peguei o cartão do senhor, esqueci de te avisar. Eu fui lá no supermercado, esqueci o cartão dentro do carro. Daqui a pouco eu pego lá para o senhor. Então, vem cá, vamos fazer esse exercício aqui enquanto isso. E daí, 5 minutos, ele perguntava o cartão de novo. Então, aí as pessoas falam assim, mas eu estou fazendo isso e não funciona. Não é que não funciona, é por quê? Qual foi a primeira estratégia que eu disse para você ter domínio do cuidado? Conheça a doença. Quando você conhecer a doença, você vai ver que todas as estratégias têm que ser repetidas 1.000 vezes, porque ele não lembra. Então, você vai dizer 1.000 vezes aquilo ali de novo. Então, falando desse terceiro ponto, de você entrar na vibe que esse idoso está, você atestar aquilo que ele está dizendo, você confirmar aquela verdade que ele está dizendo, é sempre o caminho. Mesmo que Vamos seja um absurdo, mesmo que seja. Mas está tudo bem, porque o que a gente precisa, o que que é básico para cuidar de um idoso com Alzheimer? O conforto emocional desse idoso. A gente precisa trazer um conforto emocional. Então, quando eu confronto ele, eu estou tirando ele desse conforto emocional. Então, para que eu vou fazer isso? Isso acelera até a doença dele. Quanto mais confrontado ele é, mais a doença. Provide. Pode falar, Juan? Eles têm medo, eles têm sentimentos. Eles leem nossa expressão facial, Expressão facial, isso. a nossa cara de nojo, o nosso sorriso, a nossa alegria, a Nossa nossa cara de surpresa, raiva. a nossa cara de raiva. Quer dizer, tudo isso eles percebem. Isso é natural, instintivo, é primário. Gente, eu estou É. vendo que vocês estão fazendo perguntas. Para ficar bem organizado, tem um pontinho de interrogação dentro de um balãozinho. Porque o chat, depois que ele passa um determinado tempo, ele não volta tudo desde o É. início. E ali fica marcadinho as perguntas, e à medida que for dando oportunidade, a gente vai colocando e vai respondendo. Tá ok, Isso, põe pessoal? no pontinho. Isso. Inclusive, eu fixei aqui a Neuza, que é a nossa moderadora dessa live, perguntas no pontinho de interrogação, tá bom? Que tem o balãozinho. Isso. Beleza? Combinado? Então vamos em Isso. frente. E aí, se for chegando aí, você vai me falando e a gente vai respondendo. Então, vamos lá, retomando aqui. Então, eu preciso ter domínio do cuidado. Primeiro ponto, conhecer a doença. Segundo ponto, saber que eu não vou resolver todos os problemas e tá tudo bem por isso. Terceiro ponto, não entrar em confronto com esse idoso, mas sempre promover um conforto emocional. Dizer coisas que trazem conforto emocional. Segundo. Trazer realidades que trazem um conforto emocional. O quarto ponto, muito importante para a gente ter esse domínio do cuidado, é saber que ninguém vai cuidar desse idoso como eu cuido. O meu irmão, o meu marido, a minha irmã, a casa de repouso, ninguém vai cuidar como eu cuido. Ou as pessoas vão fazer muito melhor do que eu, ou elas vão fazer pior. Mas elas vão fazer o que é delas. E eu tenho que aprender a respeitar isso. Eu vejo muitas famílias em conflito porque a minha mãe mora comigo. Ou eu vou todo dia na casa da minha mãe, eu sou a cuidadora principal da minha mãe. Mas quando a minha irmã vai lá, ela faz um caos. Por que a minha irmã faz isso? Por que a minha irmã faz aquilo? Por que meu irmão isso? Eles fazem o que eles conseguem. E é filho
igual você. Então, aceitar o cuidado do outro, como ele pode cuidar, traz leveza para mim, traz um alívio para mim. Mas quando eu fico exigindo que o outro cuide como eu cuido, eu vou me estressar, porque aí eu quero cuidar de mim, da minha mãe e do meu irmão. Eu tô custando a cuidar de mim. Ninguém coloca mãe. E agora... a fralda do jeito que eu coloco. Exatamente. Ninguém. Ah, porque ela coloca a fralda de um jeito que vaza. Então, gente, mas lava o lençol e tá tudo bem. Pelo menos ela ficou ali um tempo pra você descansar. Não é melhor lavar o lençol, pôr lá na máquina e lavar o lençol, do que você ficar estressado, deixar de descansar, deixar de passear, porque o outro não troca a fralda igual você? Porque o outro não dá a comida igual você? Ah, porque eu ponho na boca da minha mãe e minha irmã, deixo ela comer sozinha. Mas se ela consegue, tá tudo bem. Mas eu vejo uma realidade muito difícil dos cuidadores querer monopolizar o cuidado e tudo tem que ser como eu faço. Tudo tem que ser do meu jeito. E porque não é assim, então eu prefiro que ele não fique. Ai, prefiro que ele não fique. Porque isso, porque aquilo outro. Então, só que enquanto você quer fazer tudo do seu jeito, você está adoecendo. E aí eu preciso ser bem sincera. Você está perdendo qualidade no seu cuidado. Porque você ganha qualidade quando você consegue descansar, sair daquele ambiente, sair um pouco daquele cenário. Passar um fim de semana em outro ambiente, sair uma tarde para ir no shopping, para ir numa praia, para ir numa cafeteria, sair à noite para jantar com seu marido e deixar esse idoso com outra pessoa por algum tempo. Sim. Que seja uma hora, que seja uma tarde, que seja um dia ou um fim de semana, aquilo que o outro pode oferecer, você tem que ter a humildade de aceitar. E sabe uma coisa que eu escuto muito? E que adianta ele ficar um final de semana, depois quem tem que cuidar sou eu. Um final de semana vai desligar sua cabeça de tal forma que o resto da semana vai ter outro pique para você. Isso vai fazer diferença. Pode falar. E tem um detalhe. Quando eu coloquei uma cuidadora para ficar com a minha mãe aos sábados, para eu poder sair com meu filho, a primeira vez que eu saí... A primeira vez que eu saí com meu filho e deixei uma pessoa aqui em casa, foi assim. E aí? Ela comeu? Você trocou a fralda? Olha, e o remédio? Que horas que você deu? Não, tem que dar tal hora. Como assim ela não quis? Não? Aí ela falou assim, vamos fazer o seguinte, eu saio com seu filho e você fica com a tua mãe? Aí caiu a ficha. Ótimo. Caiu a ficha. Eu falei, peraí, você tá certa. Tchau. Eu desliguei e falei, só me manda mensagem se acontecer alguma coisa que realmente isso. Você não pode resolver. E foi assim. Isso. Incrível. Aí eu curti aquele dia que eu passei. Não foi um dia, foi uma tarde, né? Eu curti aquela tarde com meu filho. Nós voltamos, trouxemos um lanchinho para ela, como tipo, desculpa, tá? Eu fui me meter no seu trabalho. Você se sente culpado, né, quando sai. Pois é, porque existe essa culpa. Existe, isso é tão natural. E depois, todo sábado, ela vinha, ela ficava com a minha mãe, e eu saía com meu filho, a gente ia fazer alguma coisa juntos. Ele era pequeno nessa época, e pá, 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 e foi naturalmente. E eu com fantástico. Foi fantástico, foi assim. Essa resposta dela foi assim. Tudo bem, vamos trocar? Eu saio com o seu filho, você fica com a tua mãe? É. E é isso. E ela não cuidou com você, mas ela fez o que ela podia. E como isso deu gás para você cuidar melhor dela nos demais dias? Porque você deu atenção ao seu filho que precisava, você deu uma respirada, você mudou de ar, você mudou de ambiente. Isso é qualidade do cuidado. O impacto disso é para o idoso. É claro, o primeiro impacto é para mim, mas o reflexo disso é para o idoso que eu cuido, né? Só que a gente ainda se culpa. Ai, mas eu vou comer isso aqui, minha mãe tá lá em casa. Ai, mas eu vou no cinema e minha mãe tá lá em casa. Ai, mas eu vou sentar aqui para tomar um café e minha mãe tá lá em casa. A sua mãe não está passando necessidade. E qual é o problema? Ela está higienizada, alimentada, medicada, hidratada,
Qual é o problema? E ainda tomou pela primeira vez o milkshake, ela nunca tinha tomado, e eu trouxe. Se lambuzou. E ela ainda proporcionou uma experiência nova para ela. Ainda trouxe ela. Que delícia. Acabou. Eu estou com 5 perguntas aqui. Quando puder, você fala. Bora lá. Vamos lá. Vamos ver. E quando o próprio Fabiola, enquanto o próprio paciente só se sente seguro com você, como agir? Isso é bem comum. É por isso que eu falo que colocar o cuidador precisa ser um processo que o quanto antes. Porque à medida que eles vão perdendo a memória, à medida que eles vão perdendo a capacidade de compreensão do que acontece em volta deles, eles vão tendo dificuldade de processar informações, realizar tarefas, eles vão se sentindo inseguros. Então, preste atenção nisso, cuidadores. Eles se sentem inseguros com eles, porque eles percebem que não são mais capazes, que não estão dando conta. Por mais que eles digam que sim, que eles vão negar, isso é um sintoma da doença, chama anosognosia. Ele nega o sintoma, mas no fundo ele sabe que aquilo é real, ele não está conseguindo muito executar as coisas. Então, ele sente medo. Ter essa pessoa ao meu lado me dá segurança. Ter essa pessoa ao meu lado me faz sentir confiante. Logo, ele não quer a ausência daquela pessoa. Então, é o marido, é a esposa, é o filho. Então, o cuidador que ficar no seu lugar ali precisa saber disso. Então, o que que esse cuidador que ficou ali no seu lugar vai fazer? Nossa, mas ela está demorando. Que horas que ela vai chegar? Liga para ela. E aí ele começa a ficar agitado, começa a ficar ansioso. Ocupa a atenção desse idoso com alguma coisa para ele tirar o foco da sua espera. Então, o cuidador que ficar precisa ser orientado em o que fazer. E como eu vou saber o que fazer com esse idoso? Volta no passado dele. O que que ele gostava de fazer? O que que ele gostava de assistir na televisão? Gostava de filme? Gostava de futebol? Gostava de costurar? Gente, hoje você põe no YouTube lá vídeos de costura, vídeos de animais, vídeos de futebol. Você vai voltar na Copa do Mundo de 1950 e ele vai interter ali assistindo aquele jogo da Copa do Mundo, né? Então, o que que a gente... Steve aqui é mais ou menos isso. Então, o que que a gente tem que fazer? A gente tem que ter criatividade. Mas a criatividade vai partir de quê? Do primeiro ponto que eu disse, conhecer a doença. Quando eu conheço a doença, eu aprendo a desenvolver a minha criatividade para cuidar dela. Então, é normal essa busca de segurança no cuidador principal. Então, esse cuidador secundário, que vai ficar ali por um tempo, por uma hora, por uma manhã, uma tarde, um fim de semana, ele vai aprender a usar de diversas atividades criativas para orientar esse idoso no momento em que ele estiver ansioso pela ausência do cuidador principal. Certo? Corretíssimo. Pode fazer a próxima pergunta. Vamos lá. Sim. Olha lá, minha mãe não aceita TV nem rádio. Mas volta na história dela. Minha mãe também não gosta de TV nem rádio. Se um dia minha mãe tiver Alzheimer, eu já sei que isso aí é uma coisa que não vai funcionar com ela. Por quê? Porque hoje que ela tá bem, que ela tá lúcida, ela não gosta. Então lá é uma alternativa que eu não vou usar. Mas a minha mãe gosta de artesanato, por exemplo. Então se eu puser um vídeo de artesanato, pode ser que vai chamar a atenção dela. Se eu chamar ela para fazer uma peça de artesanato, pode ser que vai chamar a atenção dela. Então, a minha mãe era professora. Então, eu vou arrumar atividades de escola para que eu atraia a atenção dela com coisas ligadas ao passado dela. Pode falar, desculpa, eu te interrompi. Não tem problema. Minha mãe adorava era ver fotos, vídeos de transatlânticos, de viagens. Olha que legal. Olha, não é nenhuma pergunta, é um comentário. A Patrícia escreveu, é importante o idoso ficar calmo, independente da resposta que se lhe
líder, né? Que exato. Resposta é exatamente. Sempre a gente tem que ter esse objetivo no cuidado. O que eu disser vai deixar ele calmo? Se a resposta for sim, você pode dizer. Se a resposta for não, então não diga. Então, tudo que você vai falar, você se pergunte primeiro. Mas se eu disser isso, ele vai ficar calmo? Se ele fala, se você vê que sim, minha filha, fale em paz. Agora, se não, vai, então não diga. Correto. Mais bem, uma pergunta? Bem, só tem mais uma. A Mira Moreira pergunta, com relação à alimentação, com certo tempo eles ficam com intolerância a alguns alimentos? Fica. É, na verdade, eu não chamaria de intolerância a alimentos. O que, que acontece no processo de envelhecimento? Aqui eu não vou falar do Alzheimer, eu vou falar do que acontece com todas as pessoas que envelhecem. Tá? Então, todos nós, eu, tu, ele, nós, vós, eles, todos passaremos por quê? Fraqueza dos músculos responsáveis pela nossa mastigação. Então, nós temos vários músculos na bochecha, no pescoço, a própria língua, que é um músculo. Então, a gente vai perdendo força. Por que eu perco força? Vai ficando difícil eu mastigar. E por que fica difícil eu mastigar? Eu começo a rejeitar determinados alimentos que a mastigação seja mais exigente. Segundo ponto, a minha língua tem papilas gustativas. Estou usando o termo técnico aqui, mas eu vou traduzir. Então, o alimento, eu consigo identificar o sabor do alimento pelas papilas gustativas. E quando eu vou envelhecendo, eu vou perdendo essas papilas. Então, eu vou perdendo a capacidade de sentir o gosto dos alimentos. Então, o primeiro que eu vou perdendo são os alimentos salgados. E o último que eu perco é o alimento doce. Então, é comum eles rejeitarem alimentos salgados e priorizarem alimentos doces. Aí eles falam assim, ah, minha mãe só quer saber de bolo, de rosca, de iogurte, só doce, não quer saber de nada de sal. Mas não é de propósito, é porque é onde ela sente sabor. Se eu te der uma comida sem sal, você vai querer comer? Eu, quando era criança, eu tive um problema renal grave que eu precisei passar muito tempo só comendo comida sem sal. Absolutamente sem sal. Meu arroz, meu feijão, minha carne, nada tinha sal. Era horrível. Eu tinha 5 anos de idade, eu não esqueço daquele sabor até hoje. Horrível. E o que, que eu queria? Eu queria sorvete, eu queria Danone, eu queria coisas doces, porque eu sentia, eu podia sentir, eu podia comer doce. E eu tinha paladar. Agora, eu ia almoçar, jantar, era horrível. Porque eu não sentia gosto de nada. Verdade. Então, a gente culpa e condena e exige. Você tem que comer, come, porque não sei o que, não sei o que. Gente, ele não sente sabor. Então, não vai comer. Terceiro ponto que dificulta a alimentação, a deglutição. Os músculos responsáveis aqui pelo meu esôfago, para fazer o alimento ser empurrado, esses músculos não estão funcionando legal. Então, o alimento demora a ser deglutido. Além disso, tem mais tendência do alimento voltar. Então, aumenta o refluxo. Existem medicamentos que alteram também o apetite. Então, olha quantas coisas, isso aqui é o que eu tô lembrando, mas existem ainda até outras coisas mais que alteram o paladar. Então, o que, que a gente precisa fazer? A gente precisa buscar, se for possível, uma nutricionista e uma fonoaudióloga para avaliar como está a capacidade de mastigação e deglutição, e uma nutricionista para talvez adaptar o cardápio para que esse idoso consiga alimentar. O que, que eu indico sempre? Aumenta o tempero natural dos alimentos. Você não pode aumentar o sal, mas você pode aumentar o alho, a cebola, a cebolinha, a salsinha, o chimichurri, a pimenta, e se o idoso puder, né? Claro. Então, aquilo que é tempero natural e que realça mais o sabor, favorece mais para que ele possa comer a comida de sal. Então, a gente... Ah lá, perdi o paladar no Covid. Eu também perdi o paladar total no Covid. E aí, nem doce eu senti o gosto. Horrível, horrível. Então, eu não tive Covid.
Eu não tive Covid. Eu perdi total o olfato e o paladar quando eu dei. E é muito ruim você comer sem sentir gosto. Né? É horrível. A medicação, horrível. Sim, o Moacir, né, tá falando, a medicação altera o paladar muitas vezes. Então, a gente também precisa pensar que não é de graça. Ah, ele tá fazendo pirraça e não quer comer. Eu ouço filhos dizendo isso. Eu ouço cuidadores dizendo isso. Tá fazendo gracinha e não quer comer. Parou de comer para chamar atenção. Gente, existem causas que levam a isso. E eu estou dizendo de causas naturais do próprio envelhecimento. Né, que acontece com o idoso lúcido. Então, conhecer o processo facilita o cuidado. Então, eu ficaria... Oi? Correto, tá certo. Eu tive perda do sal, mas não do doce, ano passado, mas foi pelo tratamento de quimioterapia que eu fiz. E durante meses eu não sentia, eu não tinha o paladar para sal, mas eu tinha que comer. E eu sempre perguntava, se botou sal aqui, porque eu não podia botar sal de novo, senão ia alterar outras coisas. E eu comia aquela comida sem gosto, mas no finalzinho eu sempre tinha um docinho só para me alegrar. Ah, que bom, né? Sei lá, tinha uma gelatina, tinha alguma coisa e tudo mais. Mas é importante a gente conhecer realmente a doença, conhecer essa parte. Aí a Maine está perguntando ali, que a mãe dela foi diagnosticada com hidrocefalia de pressão normal. Não é a mesma coisa de Alzheimer. Mas a hidrocefalia de pressão normal, ela tem uma tríade de sintomas. A pessoa vai ter dificuldade para andar, incontinência urinária e demência. Demência, gente, é sintoma. Então, não é só Alzheimer que tem demência. Existem várias doenças que levam a pessoa a desenvolver demência. A hidrocefalia de pressão normal é uma das doenças que pode levar o idoso a desenvolver demência. Uhum. Se for possível corrigir a hidrocefalia com cirurgia, a demência é reversível, porque aí a pessoa retoma o normal dela. Nem sempre é possível reverter, nem sempre. Então, quando a hidrocefalia não é reversível, a pessoa vai desenvolver os sintomas da demência. E aí é todos esses sintomas que nós estamos falando aqui do Alzheimer, porque é demência, então é sintoma de demência, não é que é sintoma de Alzheimer. E cada demência, o sintoma é de um jeito. Então, se a demência por corpo de Levy, os sintomas é de um jeito. A demência frontotemporal, o sintoma é de outro. A demência vascular, o sintoma é de outro. A demência de hidrocefalia por pressão normal, outro. Então, a demência de Alzheimer, outro. Existem vários tipos de demência, né? Sim. Então, a hidrocefalia de pressão normal é um tipo. Os cuidados com a demência, eles são os mesmos em todos os tipos de demência, mas o tratamento medicamentoso, não. Então, a gente tem o remédio e a gente tem as técnicas não medicamentosas. Essas técnicas não medicamentosas, que é o que eu ensino, elas se aplicam para qualquer demência. Agora, o diagnóstico de qual tipo de demência vai fazer diferença no tratamento medicamentoso. E isso é importante, certo? Uhum. Corretinho. Tem mais perguntas aí? Tem mais uma pergunta. Mas você ia falar uma quarta etapa ou quinta ou alguma coisa? Não, era esses pontos que eu citei. Tá isso. Ótimo. Então vamos aqui a pergunta ou o comentário que eu ainda não li. A Patrícia Ribeiro, tá, ok. Ela fala aqui que o idoso gostava de costurar, mas é arriscado manusear agulhas, tesouras por causa da doença. O que fazer? Ah, foi meu caso, eu resolvi. Então, se ela não pode manusear tesoura e agulha, ela pode manusear cola. Então, vão pegar tecido e colar num quadro, compra uma tela, vão colar tecido no quadro, vão colar tecido num pote de sorvete, fazer uma vasilha para guardar objetos, vão pegar tinta e pintar um pano de prato, que depois esse idoso vai me ajudar a secar a louça com o pano de prato que ele pintou, vão pegar botão de camisa, rendinha, fitinha, e vamos decorar um pote de manteiga que a
acabou e plantar suculenta para ele cuidar dessa suculenta e presentear alguém. Então, atividades relacionadas à costura, mas adaptadas com cola, com tinta, com coisas que sejam possíveis dele fazer como ele consegue. Foi isso que você fez? Mais ou menos, né? Em vez de tecido, eu usava papel. Então, também. Ela pegava revistas, cortava, colava aquela tesoura sem ponta, ela rasgava, isso. Foi, ia, isso. Sem problema nenhum, até que um dia ela parou, porque ela era costureira. Então, ela queria... Aqui tem uma amiga. Uma grande amiga minha, a mãe dela tem Alzheimer e a mãe dela era uma ótima costureira. O que que ela faz? Ela põe o pano em cima da mesa e pega prendedor de roupa e fala, vamos marcar essa costura? Aí ela faz dobras no pano, a mãe dela vai pôr no prendedor de roupa no pano e aí ela sente que ela tá costurando ali com tesourinha sem ponta, ela vai cortando e vai pôr no prendedor de roupa. Todas as atividades que nós formos propor depende da fase em que esse idoso está. Então, tem fase que eu preciso de atividades mais realistas, que eles ainda estão muito lúcidos. Tem fase que eu consigo atividades mais lúdicas, menos realistas, porque eles já não estão mais tão dentro da realidade. Então, tudo depende de conhecer a fase do idoso para trazer as propostas de atividades. Certo? Criativo, ser criativo nesse ponto. Chegou uma pergunta. Vamos lá. Ah, tá. E o idoso que se despe em público, o que fazer? Tá. Esse aí combinar. O hospital temporal, né? Ok, a gente pode combinar dessa ser a última, porque eu tenho um compromisso daqui a pouquinho. Sim, a última. Beleza, então vamos lá. O que que acontece com a alteração da sexualidade? Isso é bem importante a gente conhecer. Existe essa área frontal do cérebro que ela é responsável por fazer em mim os filtros. Então, eu vou filtrar o que eu posso, o que eu não posso, o que eu devo, o que eu não devo, o que é correto, o que é incorreto, quando a informação chega nessa área frontal. Então, ela me dá discernimento. Essa área frontal, ela me dá capacidade de julgar se a situação deve ou não acontecer, pode ou não. O idoso com demência, principalmente a demência frontotemporal, mas com o avanço da doença, pode acontecer em qualquer tipo de demência. Essa área está comprometida. Então, ela não tem mais a pessoa, né? Não tem mais capacidade de discernir o que é certo, o que é errado, o que pode, o que não pode. Então, tirar a roupa em público torna-se algo natural. Tudo se torna natural. Então, ele perde o filtro do poder ou não poder, do ser ou não ser correto. Então, quando eu não tenho filtro, eu faço qualquer coisa achando que é certo. Então, a gente não pode recriminar, não pode, vamos dizer, brigar, criar uma situação de estresse ali. O que que eu vou fazer? Delicadamente, eu vou tirando aquele idoso daquele local, eu vou impedindo. Ou quando eu perceber que ele começou o movimento para tirar a roupa, eu já vou... Pai, vem cá, deixa eu mostrar um negócio pro senhor aqui, muito legal, e não sei o que, vou mudando o foco de atenção dele, abraço e vou levando ele caminhando para outro ambiente. E o porque a gente precisa... Uso de roupas com fecho atrás, que não seja com botão, vai dificultando um pouco a tiragem dessa roupa. Porque eu já ia chegar nesse ponto. Uma situação de tirar o foco dele e eu ajudo muito com a roupa que eu visto nesse idoso. Uhum. Então, mulheres, por exemplo, que se vestem com vestido, é muito fácil levantar o vestido, né? Agora, quando eu coloco, por exemplo, um macacão com o zíper atrás, então ela não vai conseguir fazer isso, né? Então, a gente ajuda muito com a forma como a gente veste esse idoso. Se eu sei que ele tem essa tendência, então eu preciso dificultar um pouco esse caminho, né? É verdade. Então, acho que isso aí ajuda bastante. Mas o principal é a gente não condenar a atitude, porque aumenta a agitação e a agressividade, né?
Ok. Respondendo aqui, o pessoal, a live vai ficar salva assim, se Deus quiser, eu não fizer nenhuma coisa errada. Que acontece, ótimo. Né? Ótimo. Então, e eu queria estar encerrando a live, você está com compromisso agora, às 8 horas, e está falando contigo que foi maravilhoso esse encontro, foi ótimo, acho que a gente levou muita informação, não dá para responder todo mundo. Chegou mais uma pergunta aqui. Ai, ai, não dá para repetir a pergunta. E pessoal que me segue, vamos conhecer melhor o trabalho dela, seguir a página dela e vice-versa. Nós falamos basicamente a mesma coisa, de cuidar de quem cuida. Dentro dessa área, ela como físio, eu como psicoterapeuta. Psicóloga, no caso, né? E eu adorei. Olha, acho que o pessoal, todo mundo ótimo. Gostou. Faz e quem sabe? O seguinte, quando você salvar a live, me coloca de colaboradora, porque aí fica salva no meu perfil também. Mas eu só faço isso agora, depois que eu descobri isso. O que a gente pode combinar, então? Para eu não deixar ninguém sem resposta. A live vai ficar salva. Vai lá no meu perfil e deixa sua pergunta nos comentários, porque aí eu respondo para você à medida que eu for conseguindo me organizar aqui com o meu tempo. Pode combinar, sim, porque aí eu respondo todo mundo. Né? Se eu não conseguir responder a pergunta que você deixou aqui no chat ou que você deixou aí na caixinha de pergunta, mas eu respondo nos comentários da live que vai ficar salva lá no feed. Pode assistir depois, sim. Tá bom, Lili? Tá bom? Muito bem. Muito obrigada, viu? Um beijo. Gratidão. Um beijo. Vou tirar você aqui e vou dar um aviso. Bem, antes de tudo, agradecer quem esteve conosco até agora, quem está me seguindo, muito obrigada. Vamos fortalecer, conhecimento é tudo, aceitar é tudo, como você vai lidar com aquele idoso, seja o problema que for. Vocês acabaram de ver que existem vários tipos de demência, principalmente o Alzheimer é o mais comum, 70% dos casos é Alzheimer. Mas nós temos causado pelo AVC, que é vascular, que é o único que você pode controlar, evitar de ter, se você tiver uma vida mais saudável. Frontal temporal, o corpo de Levy, quer dizer, e tem outros. O importante é a gente ter conhecimento, saber lidar no dia a dia e buscar apoio. Apoio é o que? Ter um grupo de pessoas que você possa conversar. Eu tenho esse grupo disponível, que é o Corações Entrelaçados, administrado pelo Joá, que cuidou da mãe por 15 anos, ele como enfermeiro, mora em São Paulo. Nós temos mais de 300 pessoas participando nesse grupo lá. Há uma troca de experiência muito importante. Então, se você tiver interesse, é fácil. Me procura aqui. Nessa minha página, Ruana Labres, Cuidar de Quem Cuida, pelo direct ou pelo comentário da live que vai ficar salva, Alzheimer, Corações Entrelaçados, a Neuza é ADM, administradora como eu, e a BTN, e o João, o criador, e você está sendo convidado a fazer parte desse grupo, tá bom? Bem, muito obrigada. Semanalmente eu estou aqui com alguma live importante, trazendo informações para vocês. E eu digo que tomou a decisão de cuidar, força, coragem, porque você consegue. Tá? Um beijo a todos, até a próxima live. Ainda dá tempo de me seguir, hein? Estou esperando. Um minutinho. Quem mais vai me seguir? Dou-lhe uma, dou-lhe duas. Vou salvar a live.